é folgado, é muito folgado. O que foi, pô? O que foi, pô? Sai fora! Ô, João, hoje eu tô desastrado. Tô perdendo tudo. Você acredita que eu perdi 100 reais? Será que alguém vai achar? Assiste aí que você vai ver. É folgado, é muito folgado. O que foi, pô? O que foi, pô? Sai fora! Ô, João, hoje eu tô desastrado. Tô perdendo tudo. Você acredita que eu perdi 100 reais? Será que alguém vai achar? Assiste aí que você vai ver. É folgado, é muito folgado. O que foi, pô? O que foi, pô? Sai fora!